Vamos por objetivos, né? Nosso grande objetivo hoje é alcançar o G4, que está perto das nossas mãos, né? E nós temos condições para isso. Feito isso, nós vamos pensar em algo maior, porque nós estamos se tratando de São Paulo, né? O São Paulo sempre brigou, né, por esse título, sempre brigou pelas primeiras colocações, né? Eu tenho certeza que a partir do momento que nós conseguimos chegar lá, né, as coisas vão mudar, porque o São Paulo cresce numa reta final, o São Paulo é forte, se fortalece, mas antes disso nós precisamos nos fortalecer, né? Nós precisamos nos fortalecer, nos compactar melhor, né? Nós temos que parar de tomar gol, né? E esses dias eu assisti uma entrevista do Muricy, ele falou assim, nesse último jogo, ele falou até assim, não, o Fluminense vai, nós vamos dar folga na segunda e vamos treinar três períodos, dois períodos na terça e um forte na quarta, e tem que ser assim. A emoção possivelmente será grande, mesmo porque o grau de ansiedade, aquele friozinho na barriga, como nós costumamos dizer, ele existe. Existe para vocês, né, que estão do outro lado, imagine para nós que estamos vivenciando ali, né, diariamente e dentro de uma expectativa de um clássico como esse, da magnitude desse que é o clássico, né, a gente pensa em todos os aspectos, né, e o ideal é o controle sobre essa ansiedade, né, que pode pesar a favor e contra. No meu caso, eu sou um cara mais centrado, mais frio, né, e assim, eu deixo para comemorar as emoções bem na hora mesmo. Não sou muito de ficar pensando nisso aí, não. A gente vem um certo tempo aí sem ganhar deles, né? Então, eu acho que a gente tem que entrar com uma responsabilidade, né, um pouco a mais, né, por causa desse aspecto, né, desses números aí. Então, a gente vai ter que buscar a vitória a todo tempo, a todo momento, e para que a gente saia com essa vitória, né? Porque realmente não dá para ficar tanto tempo assim sem ganhar, ainda mais se tratando de um Corinthians, de um clássico, né? Então, é isso que a gente tem que buscar aí. Não, já pensei, já tive a oportunidade de jogar contra ele, né? No próprio Pacaembu. Ele realmente é diferenciado, tem muita força, né? Isso a gente percebe de longe, né? Então, é poder estudar um pouquinho mais, ver vídeo, né? Ver qual que é o ponto forte dele, né? Fora o que a gente já sabe que é a força, é a batida boa na bola, né? E ver por onde que a gente pode começar também a atacar, a jogar também, né? Então, a gente tem que, principalmente eu, vou começar a estudar isso, ver os vídeos que o Baresi vai mostrar, né? Pra gente poder trabalhar em cima disso, né?